Eita, nossa, a geladeira tá vazia. Ixi, só tem um negocinho. Só tem, não tem nada dentro da geladeira. Eita, só tem ovo. Tô com fome, não tem mais nada dentro da geladeira, meninas. E agora? Vou ver onde é que tá a Lolô. Ô, Lolô! Cheguei A Lolô chegou. Onde você tava? no mercado. Você tava no mercado? O que você comprou? Mostra pra gente. Chocolate. Vamos mostrar pro pessoal. Abaixa aqui e mostra pro pessoal o que você comprou. Mostra aí e vai pondo na geladeira. Ó, pessoal, a geladeira tava vazia. E as meninas tá com fome. Eu tô com fome! Eu tô com fome! Farinha de trigo de bolo. O que mais? Chocolate derretido. Olha, veio lotada a cestinha dela, Bolacha. pessoal. O que mais você comprou? Batata. Nossa, eu gosto, pessoal. Vocês gostam? Ah, não esqueça de se inscrever. Um pirulito. Pirulito. E curtir bastante. Uma bolacha de limão. Nossa, bolacha. Vai caber tudo. Olha, a geladeira tá enchendo, pessoal, ó. A geladeirinha tá enchendo. Um macarrão. Ó, e tá lotado. Tem até hambúrguer, meninas. Ê, hambúrguer. Tem um chocolate mais um derretido. Nossa. E tem esse arroz. Arroz? Até arroz ela comprou. E o que mais, Lulu? Maçã. Ah, eu gosto. Me dá maçã. Hambúrguer. Eu quero hambúrguer. Ah, não. Eu vou dar um hambúrguer pra beber a live. Põe, dá lá pra beber. E dá maçã também. Dá maçã pra Vandinha. Maçã pra A Vandinha é vermelha. E o que mais tem aí dentro? sorvete. Eu quero sorvete, pessoal. E o que mais tem aí? Cupcake. Pode pôr na geladeira. Ó, e a geladeira... Põe embaixo, Lulu. Ó, a geladeira tá enchendo, pessoal, ó. O que mais? Uma banana. Na fruteira. Ó, e colocou. Na fruteira. O ovo é aqui embaixo. Hum. O outro é aqui embaixo. E açúcar é aqui em cima. Eita! Vai, termina de colocar as coisas. Ó, gente, ainda tem Uma uva. até uva. Uva é sal. Já comeu? Já comeu, agora ela vai guardar. Olha, tá ficando bonita a fruteira, pessoal, ó. O que mais, Lu? O pão. Nossa, eu gosto de pão. O que mais? Vou deixar aqui. Tá. Uma pizza. Na geladeira. Não é na geladeira pizza. É, pizza tem que guardar na geladeira. Embaixo, né? Junto com o cupcake. Um sorvete. Guarda lá na geladeira, senão derrete. E fecha a porta da geladeira, senão vai sair o ar gelado. Uma salsicha. Agora fecha a geladeira. Ó, pessoal, tá abastecida a geladeira, ó. Oi. Ixi, fechou não, pessoal. Mas vai. Fechou. Aê! Uhul! Não esqueça de Lulu. Olha! Deixar o like, inscrever no canal e deixar no sininho. Uhul! Ah, falta as meninas. O que você trouxe de sobremesa pras meninas? Eu quero presente! Eu quero presente! Aê! O que é? Mostra pro pessoal. Vira. Marshmallow fino. Nossa, ela trouxe marshmallow. Agora eu vou dividir para as meninas. Tá bom, Lulu, eu quero. Vou pegar uma para cada uma. Eu não gosto de rosa. Mas sem rosa. Eu não gosto. É só você comer o azul. Tá bom. Mais um para você. Tá bom, obrigada.
2 pra você. Mais um. Tira o hambúrguer daqui. Um pra você. E um pro bebê. O bebê só pode comer um. É. Obrigada, tchau.